Pois é, hoje a nossa anfitriã é um dos ícones da educação em Santa Maria. Pessoa que a educação deve muito, né? A pessoa que nasceu para ser educadora faz disso não só o ofício, mas também o seu prazer de viver, a sua colaboração com a humanidade, que é uma professora a quem eu devo muito também, né? Foi minha professora, foi minha diretora, pessoa da maior admiração, professora Darcila Della Canal Castella. Professora. A senhora gosta de ser professora, né? É Aí. bom ser professora, porque a senhora foi educadora não só no Maria Rocha, foi na universidade, foi na FIC, na antiga FIC, e faz isso até a maneira de contribuir com toda a comunidade. Jair, eu diria assim: se eu chegar no céu e São Pedro perguntar o que gostaria de ser na outra virada, eu diria assim com muito amor: ser professor, ser o verdadeiro mestre. Eu digo isso porque eu comecei a minha caminhada na área de educação aos 15 anos de idade, como jardineira. Eu passei durante essa trajetória por todos os níveis da educação. Fui jardineira, fui alfabetizadora, atuei no antigo ensino ginasial, depois no médio, fui para o ensino superior e encerrei a minha carreira como diretor do Centro de Ciências Sociais Humanas. Então isso me orgulha muito, porque nessa caminhada toda eu conheci muitas pessoas, né? Vi alunos meus crescerem, né? E ser exemplos de cidadãos que trazem uma contribuição, que trouxeram uma contribuição muito grande para a nossa sociedade. Então isso é um orgulho. E é aquilo que eu sempre costumo dizer, isso. Esse encontro com a juventude, esse retornar ao passado para fazer uma reflexão sobre aquilo que eu fui, o que eu deixei de ser e o que eu poderia ser, nos fortalece a nossa alma e realmente alimenta a nossa caminhada. Mas agora o que eu gosto de ti é que tu nunca recusou desafio, né? Não. Tu sempre teve desafio, sempre botou a cara a tapa, sempre teve em funções administrativas que exigia muito cuidado, muita delicadeza para tratar com isso, tratar com pessoas, tratar com administração, uma coisa muito delicada, né? Eu considero assim, realmente, concordo contigo, modéstia à parte, mas eu fui uma pessoa desafiada em todos os momentos dessa caminhada. E o maior orgulho que eu tenho, quando eu fui chamada, que fui convidada para lecionar, porque meu pai faleceu e as coisas na vida complicaram, né? E eu tinha que trabalhar se eu quisesse continuar estudando, né? E esse início de caminhada eu devo muito ao nosso ex-querido e saudoso prefeito Heitor Campos, tá? Que foi ele que abriu as portas para mim no ensino municipal. E fui chamada para ser alfabetizadora de uma escola, antiga escola Fontoura Ilha, ali no Passo da Areia. Me chamaram e disseram: amanhã tu pode te apresentar. E a turma que tu vai receber é uma alfabetizada. Eu com 15 anos, quase chegando aos 16, estudando ainda, porque eu estudava no centenário, e naquela época, no centenário, a gente fazia o científico e o normal, que era uma mistura dos dois níveis de ensino, junto com a falecida e querida irmã Alice Denison, ela que dava a formação pedagógica. Então eu tinha um pouco, assim, pouquíssimo conhecimento de didática, de formação pedagógica. Cheguei lá na escola e a diretora, a professora Edília Dornelles, disse para mim: olha, essa é a turma, são tantos alunos, amanhã tu pode te apresentar e essa, aquela é a sala, tu podes começar a dar aula. Imagina eu, sem saber nada, começar a alfabetizar. Mas vamos lá, né? Aí liguei para uma pessoa que eu conhecia, que já tinha experiência: como é que se faz um plano de ensino? Você tinha que fazer um plano de ensino, tá? Aí fui para casa dela à noite, a saudosa professora Luísa Leitão, e ela me ensinou como é que fazer um plano de ensino. Preparei e no outro dia, às 8 horas, eu estava lá para começar das minhas aulas. Este foi o grande desafio. Venci aquele ano, o ano seguinte recebi de novo outra turma para alfabetizar, e no segundo, terceiro ano, a rede municipal implantava o jardim de infância. Aí a dona Edi Bertoia, que era
chamava-se naquela época inspetora de educação, inspetora de ensino, de Tarsila. Eu sei que tu começaste assim, trabalhaste na escola, foste chamado para alfabetizar, confio no teu trabalho e agora tu vai me ajudar a organizar o ensino de jardim de infância. Não era jardineira, não conhecia nada. Lá fui eu. Organizamos o jardim de infância no Fontoura Ilha. No ano seguinte, fui chamada para ser diretora da escola Castro Alves, na Vila Puxa. Oliveira. Lá fui eu para a escola Castro Alves. Ajudamos aquele ano. A escola funcionava num salão, né, num salão de baile que tinha lá. Aí iniciamos a caminhada para construir o prédio da escola, que hoje é o orgulho de das escolas do município, é a escola Castro Alves, que funciona ali na Vila Oliveira. Então foram desafios assim que eu diria não se coadunavam muito com a minha formação, com a minha maturidade. Imagina, eu estava assim em plena fase da adolescência, 16 anos no máximo, 20 anos, né? Então foram desafios que eu enfrentei assim, alfabetizar, criar jardim de infância, marchava com os alunos nas famosas paradas da Isso. mocidade, né? Com as criancinhas de mão dada. Uns hoje estão aí, outros eu perdi o contato, mas tenho orgulho assim, de encontrá-los de vez em quando na rua, já um pouco alquebrados também pelo tempo, né? Pelas próprias vicissitudes da vida. E assim eu fui. Aí depois fui convidada para ir para o Colégio Santana, deixei o município e fui para o Colégio Santana alfabetizar também. Alfabetizei no Colégio Santana, passei pelo ensino primário, que se chamava naquela época. Depois fui para o ensino ginasial, já foi melhorando o nível, né? Já estava mais madura, lecionei história, lecionei geografia, até que eu cheguei na querida Faculdade Filosofia Imaculada Conceição, convidada também para lecionar lá. E ali eu iniciei a minha carreira no ensino superior. Né? Nesse inteirinho eu entrava também no Estado, né? Em 59, eu entrava no Estado como professora da Escola Estadual Antônio Sepp em Cruz Alta. Comecei lá a minha vida no magistério do Estado. Do Antônio Sepp eu fiquei um semestre, aí vim para Santa Maria. E É, passou daquela revolução a do Maria escola que eu Rocha. fui, a escola que eu fui designada foi o Caetano Pagliuca, Sim. né, que funcionava junto ao Olavo Bilac. E ali eu comecei até a chegar à criação do nosso querido Maria Rocha, Isso, as né? pessoas falam muito da presença de vocês também nessa transformação do Maria Rocha, que começou, foi uma das maiores escolas do município. É, eu diria do E estado, né, é, do Jair? Estado também, porque depois, aí quando assumiu a direção, a escola, eu não sei se eu estou sendo fiel com a história, mas chegou a quase 5 mil estudantes a escola. Entre Bilac e Maria Rocha. Eu não sei se entre Bilac e Maria Rocha, mas era aluno de montão, porque tinha É. 4 ou 5 de primeiro científico, tinha clássico, tinha todo aquele discurso. Era aluno de montão. E foi a revolução, porque a escola Maria Rocha foi um ícone naquela época, exatamente ao tempo, porque essa revolução, assim, que foi, se transformou na escola mais importante de É, Santa Maria, com realmente. banda, com Eu toda. diria assim que é um dos momentos mais gratificantes da minha vida de professor, né, sem demérito das outras fases, foi a minha passagem no Maria Rocha. Pegamos tempos difíceis, pegamos tempos dessas transformações da educação, as reformas de ensino, né? O pessoal não estava preparado para isso, mas a gente conseguiu vencer todas essas barreiras, né? E graças a Deus conseguimos criar a infraestrutura para o surgimento do prédio, que hoje é a Escola Isso. Professora Maria Rocha, Como né? é que foi aquela história do prédio? Eu sei que tu tem uma participação importante, né? Eu sei como é que foi tua participação, como é que vocês conseguiram o prédio do Maria Rocha? Bem, é uma história assim bastante pitoresca. Porque era uma reivindicação da escola ter seu prédio É, próprio, funcionários do Rubilac. nós funcionávamos os dois colégios no mesmo prédio. De manhã era Bilac, à tarde e à noite Maria Rocha. Aí já não era mais Caetano Pagliuca, já era a Escola Estadual Professora Maria Rocha, porque já tinha o clássico científico, né? E nós tínhamos problemas homéricos entre as duas escolas, né? Porque o aluno do noturno, pelo fato de ser adulto e pessoas que trabalhavam, bastante heterogênea a população, havia seus problemas administrativos, problemas de conservação. Então, tudo que acontecia no prédio
Eram os alunos do Maria Rocha. Ah, nós éramos, qual que eu lembro assim? Eram os bagaceiros do Maria Rocha, que destruíam o Bilac. Porque naquela época, frequentar uma escola normal era elite, né? Tanto é que surgiu uma música, aquela música da normalista, né? É verdade, Nelson Gonçalves. Era o máximo, era ser normalista. E o nós, os humildes alunos do ensino ginasial, do ensino científico clássico, éramos as gatas borralheiras. Então, tudo que acontecia era Maria Rocha. Aí nós começamos a analisar, porque chegou o nosso conhecimento de que já existia um terreno que tinha sido doado ao Estado para a construção de uma escola. Ah, fomos começar a fazer a pesquisa e verificar a situação, e realmente chegamos à conclusão de que o Maria Rocha já tinha terreno. Bastava fazer o projeto, buscar recursos, enfim. Assim iniciou a história da construção do Maria Rocha. E nessa construção do Maria Rocha, eu sempre costumo dizer, e cito assim com muito orgulho e reverencio a memória daqueles que já partiram, do trabalho decisivo que o Círculo de Pais e Mestres empenhou naquela época para a construção do colégio, né? Havia uma disputa entre as escolas profissionalizantes que estavam surgindo, né, e as nossas escolas tradicionais, as escolas mais acadêmicas, né. E havia um interesse por parte dos poderes constituídos de fortalecer esse ensino profissionalizante, tanto é que na época surgiu aquela escola no Itararé, que seria a primeira escola profissionalizante do Estado. E eram canalizados muitos recursos para essas escolas, para esses níveis de ensino. E nós ficamos mais ou menos em segundo plano. Aí foi, na época, quem fazia a distribuição das verbas era o Conselho Estadual da Educação. E nós tínhamos lá como representante nossa a professora Cleci Maier, né, da família Maier, irmã do professor Arlindo Maier, hoje meu colega também de universidade. E ela ligou para o professor Jolar, que era presidente da associação, diz: Jolar, vai haver uma reunião do conselho onde vão ser distribuídas as verbas para as escolas. Ah, se vocês puderem se organizar e participar dessa reunião, eu vou abrir um espaço para vocês. Não teve dúvida. Mobilizamos a associação, uma representação de professores. Naquela época, o meio de transporte mais rápido e mais viável eram os chamados trens noturnos. Isso. Nós ficamos sabendo disso um dia antes. À noite, o pessoal embarcou no trem e se foram para Porto Alegre. O professor Jolar, naquela época era major Sarmento, esposa da professora Glaucia, né? E mais duas professoras, a professora Renata, eu não lembro o nome da outra que foram. Foram quatro, cinco representantes. Aí os problemas de transporte. Os trens sempre atrasavam, sim, né? Às vezes quase 24 é horas verdade. De atraso. Bom, o trem atrasou, a reunião era outro dia às 9 horas. E o pessoal fez os cálculos e disse: bom, nós não vamos chegar a tempo nessa reunião. Aí, na primeira estação que o trem parou, o Major Sarmento desceu, se identificou, o agente da estação: eu sou fulano de tal, sou do serviço de informação, estou levando uns professores para dar depoimento em Porto Alegre, e eu preciso estar em Porto Alegre tal hora. O senhor vai fazer o trem minuano que vinha atrás, né? O trem minuano parar, porque é mais rápido, é mais veloz, e essas pessoas têm que estar em Porto Alegre tal hora. Aí o pobre do agente, né, humilde assim, disse: mas eu não posso fazer isso. Não, o senhor vai fazer. Ele puxou a carteira, se identificou quem ele era. E o agente então fez o trem parar. As pessoas saíram do famoso noturno, parece que se chamava naquela noturno, época, né, noturno. Trem noturno. Saíram do noturno e passaram para o minuano. 9 horas, quando fecharam as portas para iniciar a reunião, alguém abriu a porta para a representação de Santa Maria entrar. E lá chegaram. Aí havia pessoas lá dentro que não queriam, que eram contra a Santa Maria. Lá, o nosso grupo chegou, foram feitas as colocações, o pessoal estava com o projeto, nós já tínhamos todo um projeto alinhado, porque era nesse inteirinho, nós já tínhamos mobilizado várias autoridades, não só municipais, como estaduais, deputados. Quer dizer, a gente fez um trabalho político bastante grande, no sentido de sensibilizar que Santa Maria precisava ter uma escola, mais uma escola estadual, porque a única escola na época era o Manuel Ribas, né? Sim. Resumindo, saímos da reunião vitoriosos com a aprovação de 600 mil, naquela época era reais, se não me engano, não sei se era reais ou cruzados, que
que era para o início da primeira etapa do Maria Rocha. No ano Estava correto. seguinte, estava iniciado os alicerces para a construção do Maria Rocha, que hoje está ali com toda a sua imponência, com aumento de espaço. Então, realmente, isso foi uma coisa assim, muito importante. Né? Eu não esqueço das palavras do ex-secretário Ayrton Vargas, quando ele veio para a inauguração do Maria Rocha. Quando eu fui apresentada, ele me disse: professora, a senhora é uma pessoa vitoriosa. E a senhora saiu de cabeça erguida, porque poucas pessoas conseguem fazer isso. Então, são passagens assim, da minha vida que justificam isso que eu disse no início. Aí tu Serei virou uma sempre pessoa mestre. Bastante importante, tudo bem, eu vou perguntar isso, mas é que nós estamos em São Valentim. E a professora Darcila fez nome também como diretora lá do Centro de Ciências Humanas, foi criadora de curso, tudo isso aí. Com o nome dela, ela comprou um sítio São Valentim, que antigamente ninguém conhecia, ninguém sabia o que era, sabia que era parte de Lima da Guiar, e veio para cá e se apaixonou pelo local. Aí tu colocou São Valentim no mapa. Como é que foi isso, Darcila? Conta para nós aí, porque chegou aqui e resolveu a tua função de história, né, historiadora toda. Bem, antes de iniciar assim, essa colocação a respeito de São Valentim, eu preciso fazer uma retrospectiva, como fizeste a relação com o professor de História. E, então, eu preciso fazer duas colocações. Como professora de História, Cícero dizia que a história é a mestra da vida. Quando eu era coordenadora da área de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade, nós iniciamos um processo de reformação dos currículos. E buscávamos, na oportunidade, ampliar o mercado de trabalho dos egressos do curso de História. De que forma isso? Através do bacharelato ou através das licenciaturas. E dentro do bacharelato, nós questionávamos muito de que as fontes históricas no Brasil eram bastante questionáveis. Né? Que a história do Brasil deveria ser reescrita, porque havia muitos erros. Tanto é que a gente sabe que a data do descobrimento é questionada. Foi 22 de Sim. abril ou foi 3 de maio? Né? Quem descobriu, se foi Cabral ou quem veio antes? Então, a nossa história tem muitas controvérsias. Bem, para que essas coisas pudessem ser elucidadas, era preciso o quê? Buscar as fontes. E aonde estariam as fontes? Nos arquivos, nas memórias. Né? E quem poderia fazer isso? Era a formação de especialistas que pudessem realmente, através da análise da documentação, corrigir essas distorções da nossa história. E assim, eu comecei uma outra caminhada no sentido de criar um curso que tentasse preencher essas lacunas. Resumindo, dentro de toda essa caminhada é que surgiu o curso de arquivologia na UFSM, primeiro curso de arquivologia no Brasil a ser criada em Universidade Federal. Isso foi um ponto. Depois, como diretor do Centro de Ciências Sociais Humanas, a gente também teve várias atuações, tentando fortalecer a pesquisa na universidade, e sempre dentro dessa linha da educação, da pesquisa, da extensão, porque eu sempre também tenho até hoje o mesmo princípio: a universidade tem que sair do seu espaço, né? Sair do seu pedestal, ir à comunidade, ver quais são os anseios, quais são os problemas. Logo que eu me aposentei, eu comecei a analisar a situação dessa região aqui, que era a Colônia Conceição, o que é até hoje a Colônia Conceição. Né? Escolas não existiam, as estradas eram péssimas, as crianças tinham que sair cedo. Essa senhora que hoje está aqui comigo, ela mora numa estrada vicinal, tinha que sair às 6 horas da manhã, trazer as crianças lá no Toniolo para pegar o ônibus e levar numa escola que fica lá no Alto das Palmeiras, para que as crianças pudessem estudar. Com chuva, com frio, tendo que levar roupa para trocar, calçado, né, para não ficar o dia todo molhado. Então eu disse: bom, isso aí também não pode continuar. O que a gente pode fazer? Comecei a conhecer as pessoas, porque antes eu vinha seguido aqui, mas eu vinha assim, final de semana, dava uma olhada e embora, eu não podia me dedicar. Bom, me aposentei, então agora vou fazer alguma coisa pela comunidade. E a comunidade que eu abracei foi essa região. Por que essa região estava assim? Quando
foi construída a BR-158, pelo traçado, Boca do Monte foi dividido. Metade ficou para um lado e a outra metade ficou para essa área militar. E nós ficamos para o lado da área militar. Consequentemente, com um entrave para o próprio desenvolvimento, pelo fato de sediarmos uma área militar. Dentro disso aí, então, conversando com a comunidade, bom, para que as coisas pudessem mudar, o que, que era preciso fazer? Era preciso unir as pessoas, unir a comunidade, porque na zona rural, tu sabes bem, as distâncias são grandes, né? O que separa realmente esse desejo de fortalecimento do espírito comunitário são as distâncias. Né? Transporte não se tem, não se tinha na época, né? Então, criamos essa associação em 1995, Associação dos Moradores das Colônias Conceição e Toniolo, para fazer uma análise da região, da sua problemática, das suas necessidades. E assim, iniciamos então um trabalho no sentido de ver como, para resolver essa problemática, o que era preciso fazer? É preciso separar essa região, Conceição e Toniolo, de Boca do Monte, que era um dos maiores distritos de Santa Maria. Dentro dessa aí, mobilizamos prefeitos, fomos falar com o Dr. Farré, que na época era o prefeito. Ele disse, olha, agora é final de legislatura, não posso fazer nada, mas ano que vem vocês voltem a falar comigo. E a gente foi conversando com vereadores, foi conversando com a comunidade, enfim. 97, então, foi o boom. Tá? Uhum. Estourou o projeto de criação desse distrito, que foi denominado São Valentim, em homenagem ao senhor Valentim Toniolo, que foi um dos pioneiros, os primeiros italianos que chegou aqui na região. 27 de novembro, agora, São Valentim comemora, então, mais um aniversário. Né? Os Toniolo, o senhor está na casa deles, visitamos a casa, mostramos como é que é, está conservada ainda, praticamente um museu. Mas essa região não te surpreendeu? Por exemplo, a história dos carreteiros é um fato que a história do Rio Grande do Sul deve muito. Né? E tu ressuscitou essa história dos carreteiros e levou uma importância, inclusive tive até governador que já veio essa região para conhecer essa peça dos carreteiros, que foi tu que criou aqui. Se tu surpreendeu, tu sabia dessa história dos carreteiros mesmo? E da importância? Embora professora de história, mas justamente a criação dos arquivos me levou a essas pesquisas, né? Quando nós criamos o distrito, nós fizemos um plano de trabalho. Bom, esse plano de trabalho, que tinha que contemplar? Tinha que contemplar educação, saúde, transporte, comunicação, né? Enfim, as coisas básicas de uma cidade, de uma região. Mas para que esse processo se desenvolvesse, ele tinha que ser centrado dentro da minha visão e da visão das pessoas que estavam junto conosco, que era a família Deprá, a família Toniolo. Tinha sido centrado em alguma coisa, num alicerce cultural. E qual era a identidade da região? Aí conversando com as pessoas, entrevistando. Não, essa região aqui era ponto de passagem dos carreteiros. Aí um diz, meu marido foi carreteiro, minha avó foi carreteira, ajudou a carretear, eu sou carreteiro. Enfim, tudo girava em torno do carreteiro e da carreta. Bom, então é aqui que está a identidade cultural da região. Então vamos procurar desenvolvê-la dentro da linha cultural, na figura do carreteiro. Começamos a pesquisar, eu particularmente comecei a pesquisar. Por quê? Porque os carreteiros, poucas pessoas sabem que foram os carreteiros que abriram os caminhos para o desenvolvimento econômico do Rio Grande do Sul. Ali nos Toniolos era ponto de passagem de carretas que demandavam de São Gabriel, com as economias que já vinham da zona do Prata. Né? O gado, principalmente, a carne que vinha ali da região da fronteira, era levada até a aviação ferra, naquela época era o meio de transporte, a aviação ferra, os trens descarregavam, e essa economia dessa região chegava às grandes feiras de São Paulo através dessa rota dos carreteiros. Então veja a importância que essa região tem no contexto social, econômico e cultural do Rio Grande do País. Como de história, descobrir tudo isso, como é que foi a tua emoção quando viu isso aí? Puxa vida, mas a história do Brasil passa por aqui. Pois é. Professor de história, como é que encara isso? Realmente porque isso. Era tão importante, porque a gente passou, tinha pousada dos carreteiros. Sim, o teu próprio sítio era também um ponto de parada.
Aqui, na frente, ali nós temos aquela figueira de Sim. mato, aquela figueira antiga, que tem mais de 100 anos. Ali era ponto de descanso dos carreteiros que iam para Santa Flora, né? Ponto de parada. Então, realmente, isso vem fortalecer aquela ideia que eu coloquei da necessidade de revisar as fontes históricas, as fontes bibliográficas, as fontes orais do Rio Grande do Sul. E foi tão importante que isso ensejou a criação de um primeiro livreto, eu não diria livro, um opúsculo que o professor Joel foi o grande idealizador, foi a pessoa que foi um entusiasta por essa história, pela figura, entrevistou várias pessoas, porque a carreta, Jair, ela teve um papel fundamental na economia, na história do Rio Grande do Sul. A carreta foi símbolo funerário, porque era a carreta que transportava os mortos. A carreta era ambulância, porque levava os doentes. A carreta era mesa de parto, porque quantas crianças nasceram dentro das carretas, né? Era um meio de transportar a economia, a mandioca, o milho, o feijão, as coisas que eram produzidas. Então a carreta era tudo. É Então é verdade. uma simbologia que não podia ser esquecida, mas que infelizmente nós não tivemos o apoio necessário para levar adiante essa história do Festa do Carreteiro. Bom, eu Ah. quero fazer, antes de terminar, porque eu tenho quase o final do programa, eu quero fazer uma coisa pessoal tua a respeito do teu papel de educadora. Nós temos a Associação Maria Rocha, a AMAR, e todos nós fizemos aquele encontro, faz 15 anos fizemos esse encontro, e os ex-alunos chegam e fazem questão de autografia com a Darcila. Eu quero te a Darcila. Como é que tu te sente vendo todas as pessoas vencendo na vida e saber que tu foi a pessoa importante, tu colaborou na formação dessas pessoas? Como é que tu te sente como educadora vendo esse resultado, esse feedback? Jair, eu diria assim que eu me considero a mulher mais amada e mais admirada do mundo. E por essa história que eu fiz com vocês, que vocês fizeram parte dela, eu tenho um orgulho muito imenso e um carinho muito grande por todos vocês. Oxalá eu possa realmente contribuir ainda com o pouco que me resta dessa caminhada tão importante e tão transformadora de uma sociedade que é a educação. E eu sou testemunha, foi minha diretora, foi minha professora no curso de comunicação social. Muita coisa das culturas que eu tenho meu interesse foi essa, ela que me influenciou. E eu acho que eu falo do meu nome, eu falo do nome de milhares de pessoas que passaram pela educação dela. Foi uma educadora rígida, nos chamou a atenção, nos puxou a orelha, nos obrigou. E se a gente tem alguma coisa na vida, Castiguei. castigou, ameaçou com expulsão, expulsou alguns também, deu suspensão para outro. Mas olha as pessoas mesmo que foram castigadas, principalmente os que foram castigados, hein? Então as pessoas, o Jacó disse assim: olha, só me deu uma semana sem suspensão. Eu fiquei uma semana raciocinando e eu descobri que eu estava no caminho errado. Né, minha querida? E todos são gratos, eu acredito, pela minha segurança, eu não diria rigidez, pela segurança com que eu É. levava essa juventude, que hoje é um exemplo de muitas pessoas que estão aí. E o meu maior prêmio? Era minha professora, minha diretora e hoje é minha amiga. E eu digo isso com muito orgulho. Tá, minha querida? O orgulho é todo nosso, viu, Tá, Jair? minha querida? Obrigado. Obrigada pelo momento, então. É isso aí, gente. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, obrigado pelo respeito. E a gente volta a tomar outra oportunidade com outro anfitrião ou anfitrião, ok? Obrigado. Até lá.